Ah, não. Isso, moleque, pá, né, viado? Pegou. Aquele de cobertura aí, ele tem que ter pegado. Mas ele tem que ter deixado por aqui. Vem, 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 vem
Aí, rapaz, não chega nem um lado. A bola. Oi, Daniel. Vem a zaga aqui, só ficou um. Tem ninguém aqui, Chico. Ei, Tem que ter bandeira, não? Esse é o carro, por favor. Deixa eu ver. Aí, cabuto. Aí, bota a boca. Boa, cabuto.
Bora ir pra dois, isso aí galera. Mora, o time dos caras cansaram, bora. O time desceu o Chico, bora. No chão, no chão que não faz gol. Rapaz, galera, vamos tirar essa bola, galera. Vamos tirar daí, vai, bambu. Tira logo. Falta monte, marca essas faltas. Oi? Oi, neném. Cruz aí, chega um, chega um. Bora, Daniel. Toca a bola. Vai cair falta. Toca a bola, Daniel. Não pode ter que contato aí, não. Ei, professor, você não pode ter esse contato aí, não, moço. Eu sou o time de matar. Olha, galera, mais rápido, mas que é isso aí, galera. Boa, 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 isso aí, bobão. E aí, galera, os caras estão entrando duro no ar aqui, você não tá falando muito foda. Bom, bobão. Boa, boa. Boa, isso aí, isso aí. Acabou. Vem um, vai!